Fala, rapaziada, hoje eu vim trazer aí mais um vídeo pro canal, como acabar com o ruído na pinça de freio. Então você aí, acabou de trocar a pastilha e houve aquele barulhinho chato, tá? A dica de hoje é como acabar com esse ruído na pinça de freio. Antes de eu iniciar essa dica, eu gostaria de deixar aqui, ó, eu vou deixar no link da descrição do vídeo, um curso de mecânica de moto, tá? Se você caso se interesse nesse curso, vou deixar o link aqui para você cair na página lá do curso e poder adquirir o curso, tá bom? Então vamos para mais um vídeo de hoje, como acabar com ruído na pinça de freio. Então tá aqui, vocês estão acabando de ver minha tela. Aqui está o conjunto da pinça e a pastilha e o disco, né? Conjunto. Olha, muitos recomendam lixar um pouco o disco. Olha assim, lixar o disco depende muito da situação. Se tiver com muita rebarba, não recomendo lixar o disco. Eu recomendo trocar de disco. Esse sim é o correto, tá bom? Mas se tiver com pouca rebarba e você quer só dar aquela alisada, tudo bem. Mas se tiver muito fundo, tá bom? Tiver uma rebarba considerável, o certo é trocar. Você não deve lixar. Nenhum fabricante, nenhum mecânico devia recomendar isso, tá bem? Ah, Isaac, mas minha situação. Não importa a sua situação. Importa é a segurança sua, tá bom? Imagine acontece alguma coisa, você vai para quem? Um mecânico, é sempre assim. Legal? Então, vocês estão acabando de ver o local onde aí a pastilha fica na pinça. E grave bem esse local, porque esse é o ponto resolver o nosso problema, tá bem? Pronto. Aplicação no lubrificante anti-ruído. Pronto, você está acabando de ver aí a pinça de freio, tá? Você está acabando de ver a pinça de freio e está vendo uma seta nos dois pontos, nos dois pontos azuis. Pronto. Esses dois pontos azuis é onde você vai colocar um segredinho que vai acabar com esse ruído. Por que tem esse ruído? Porque a pastilha ela fica sambando. A pastilha ela fica sambando, então é ferro com ferro tocando. E fica aquele som chato, tá bom? Você vai usar isso aí, ó. Uma fita dupla face 3M, tá bem? Você vai colocar bem nessa região, ó. Primeiro momento, você vai colocar bem nessa região. Mas, Isaac, eu vou colocar na pinça ou vou colocar na pastilha? Você vai colocar na pastilha de freio, tá bem? Você vai colocar na pastilha de freio, onde você está acabando de ver o local onde você vai colocar. Então, naquela região azul é o local onde a pastilha gruda ali, fica ali. Você vai colocar na pastilha de freio, tá vendo onde tem esses dois pontos vermelhos? Você vai colocar na pastilha de freio a fita dupla face 3M. Pronto, um lado da pastilha, ok. E o outro lado você vai colocar naquela parte redonda, tá? Na pastilha. Olha lá, é um pouco chato, mas você vai cortando, vai colando, vai cortando, vai colando, que dá certo, tá bom? Olha lá, que vocês estão acabando de ver onde vocês vão colocar, tá? O local onde vocês vão colocar, o local onde ele vai ficar, tá bom? Porque uma cola, uma fita dupla face. A fita dupla face, você não tem problema de estragar o material, você não tem o problema de gastar a pinça de freio, então é tudo tranquilo, você ali pode tirar sem problema nenhum, não tem dor de cabeça, um tiner você tira, tá bom? Então, você vai colocar aí até o desenho onde fica a marca da pinça de freio. Então você acabou de receber a pastilha, né? Desmontou, você limpa um pouco com thinner a pastilha nova para que possa aderir à fita dupla face, tá bom? E aí após você colocando isso, você coloca no lugar e vem com a pinça de freio ali apertando, tá ok? Não esqueça de uma coisa, depois que você trocar a pastilha de freio, bombeie pelo menos 3 vezes o pedal de freio. Tá? Eu já vi muitos mecânicos não bombeando, entregando para o cliente quando sai não tem freio. Aí tá descendo a ladeira, só vai perceber depois que não tem freio. E já vi problemas isso acontecer, tá bom? Até onde eu já trabalhei, já quase tinha um acidente assim. Então, ó,
tomem cuidado com isso. Então bombeie o freio antes de entregar o veículo ao cliente, antes de dizer que o carro está pronto, tá legal? Então é isso aí. Mas se você não tiver essa fita dupla face e tem essa cola, né, conhecida aí como cola Ultra Black, uma cola muito boa, né? Para quem usa aí junta, essas coisas, coloca um pouco. Você pode colocar também na pastilha, mas espere secar um pouco, tá? Não vai logo botando lá, não, porque ele tá mole e não vai adiantar em nada. Então você espere secar um pouquinho para depois você tá colocando no lugar. Vai demorar mais. Então se você tem paciência ou tem outras coisas para fazer no carro, primeira coisa você faz logo isso, espera secar e depois volta a colocar. Mas o que eu recomendo mesmo é colocar a fita 3M, tá bom? É colocar a fita 3M no local que você está acabando de ver, tá bom? Esse é o local e assim que fica lá a marca lá, ó, é assim que fica a marca na pinça com a pastilha, Então, dessa forma que você está vendo na imagem, vai fazer barulho. Dessa forma vai fazer barulho, tá bem? Mas quando você coloca a fita, não tem mais barulho, some o barulho, tá bom? Então, o carro fica prontinho e aí você já pode colocar o pneu, apertar e não esquece de bombear. Então, pessoal, essa é a dica de hoje, tá bom? Se você gostou, deixa o like. Se você não gostou, deixa o like também. Se você tem outra dica, bota aí no comentário para que eu possa também conhecer, né? Porque nós aqui estamos um mundo de aprendizado e outras pessoas que assistir esse vídeo possam também ver uma outra dica, tá bom? Então compartilha com seus amigos e é isso aí. Se inscreve no canal, que é muito importante para que o canal ele possa crescer e eu possa continuar trabalhando aqui para vocês, trazendo mais conteúdo e muito mais, tá bom? Valeu, essa é a dica para acabar com o ruído da pinça de freio.